Nama waktu bosan. Kau kundu wak. Kau kundu bosan. Nossa,
rápido usar a mão. Vamos rápido usar a mão, Zé. Faz? Na glosa. Desce não, você. Qual o fundo do salão?
bom. Ao rabo do bom, sir. Ao fundo do bom. Ao fundo do bom, sir. Ao rabo do bom. Ao rabo do bom, sir. Tô bom. Slow us down.